Vocês se lembram quando eu disse que Bolsonaro seria responsabilizado? E não faz muito tempo que eu disse isso. Seria responsabilizado assim que ele saísse do seu cargo, seja por impeachment, seja perdendo a eleição, no momento em que ele pisasse fora do foro privilegiado, ele seria responsabilizado, o Ministério Público, o Judiciário cairiam matando em cima dele? Pois muito bem. É exatamente isso que está acontecendo agora com esse ministro Pazuello, abandonado, como todo ex-aliado de Bolsonaro, comendo alfafa que o mito amassou. Logo depois, imediatamente depois de largar o seu cargo de ministro, de ser enxotado do Ministério da Saúde, Eduardo Pazuello recebe uma ação de improbidade administrativa pela sua negligência no caso dos respiradores do oxigênio em Manaus. Vamos falar sobre esse caso, vamos falar sobre o Bolsonaro, vamos falar sobre essa ação, mas não sem antes você conseguir aquele diploma de especialização em logística pro botão de se inscrever no canal. Depois que você clicar na hora H e no dia D no sininho para receber as notificações na hora H e no dia D, que é exatamente este momento que vão sair os nossos próximos vídeos. Muito bem, vamos falar sobre a ação. O Ministério Público Federal apresentou na Justiça Federal uma ação de improbidade administrativa contra o ex-ministro da Saúde, Eduardo Pazuello, e contra três secretários que atuam na pasta do Ministério da Saúde e que continuam no Ministério da Saúde trabalhando junto com Queiroga. Ou seja, os sujeitos agora denunciados pelo Ministério Público pela negligência criminosa, no caso da falta de oxigênio em Manaus, esses responsáveis, estes secretários, continuam no Ministério da Saúde. Pazuello vai responder por essa ação aí sem foro privilegiado, né? Agora que não é mais ministro de Estado, os secretários já não tinham foro, continuam no cargo ou fora do cargo, respondendo por essa ação também na Justiça Federal. E para antes que venha, né? Antes que venha um mugido para falar: é, mas é a responsabilidade do governador, do secretário do Estado, e não vai ter ação, Ministério Público parcial, petista, aposto que esse procurador aí é um comunista, estalinista, é um sujeito que quer refazer, mano, como é que é mesmo que o Cabo Daciolo tinha falado? Fazer a Ursal. Na autoridade que é no nome do Senhor Jesus, eu repreendo toda a fúria de Satanás contra a nação brasileira. Fazer aqui a América Latina soviética. Com certeza esse sujeito aí é um comunista da pior espécie, mancomunado com Fernando Henrique e Jorge Soros e MBL. O promotor também apresentou, né, essa mesma acusação contra o secretário de saúde do estado do Amazonas. E isso porque, e aqui vamos ler o fundamento da ação, eles apontam que teve improbidade em duas situações de distintas. Primeiro, no atraso do Ministério da Saúde para mandar uma equipe para o Amazonas, na omissão do monitoramento dos estoques de oxigênio e na adoção de medidas para evitar a escassez, na pressão pela cloroquina, na demora para transferência de pacientes e na falta de estímulo ao distanciamento social. Olha, boa parte dessas condutas aqui coincidentemente se enquadram na conduta de Jair Bolsonaro. Só que jurisprudência do Supremo entende que o presidente da República, no exercício do cargo, não pode responder à ação de improbidade administrativa. Mas, como eu disse para vocês, sem dúvida nenhuma, não por improbidade, mas por crimes mais graves. Aliás, improbidade não é crime, mas por crimes e sanções muito mais graves do que da lei de improbidade, Bolsonaro será responsabilizado por todas e muitas outras, pelo menos por todas e muitas outras dessas condutas que estão sendo descritas aqui agora contra o ministro Pazuello. Porque aqui a gente está falando especificamente do caso do Amazonas. Esperem a chuva de ações sobre o resto, sobre a gestão da pandemia nacionalmente. Não duvido que na maior parte dos estados da federação você tenha denúncias apresentadas pelos respectivos ministérios públicos estaduais sobre a atuação, a gestão da pandemia nos respectivos estados por parte de Eduardo Pazuello e de Jair Bolsonaro, uma vez que ele saia da presidência da república, né? Sobre oxigênio, o Ministério Público Federal afirmou que o Ministério da Saúde e a Secretaria de Saúde do Amazonas atuaram sabidamente às cegas ao não dimensionar o problema sem perspectiva do volume a ser suprido. Um administrador precisa ter dados e tem o dever, a obrigação, ainda mais numa pandemia e ainda mais uma Secretaria de Saúde, tem o dever de manter dados que garantam a formulação de políticas públicas, de estratégias da criação e da execução do comitê de crise para garantir, claro, o funcionamento do ministério, o funcionamento do sistema de saúde. Você, se quer ter os dados, se quer saber quando vai acabar, não vai acabar o oxigênio, tem oxigênio para mais quanto tempo? Isso
é improbidade administrativa. Mais do que isso, ainda tardaram, diz o Ministério Público, em contatar os possíveis fornecedores, em requisitar micro-usinas e em buscar possível ajuda externa. Ou seja, houve grave falha de governança que envolveu a cúpula dos dois órgãos. Os procuradores constataram ainda uma pressão de Pazuello e de secretários que estiveram em Manaus nos primeiros dias de janeiro nas unidades básicas de saúde para empurrar a cloroquina em pacientes. Cloroquina que agora nós temos a comprovação de que não só não auxilia no tratamento ou no combate ou na profilaxia em evitar a contaminação pelo coronavírus, como prejudica e mata se usada por aqueles que não têm lúpus, se usada por aquele que não tem as condições da doença para a qual a cloroquina foi feita, da doença que é combatida com o uso da cloroquina, que não é, nunca foi e nunca será coronavírus. Estou fazendo esse vídeo para vocês, para além de tratar do fato objetivo da denúncia é apresentada contra o ministro Pazuello, mas também de reforçar o meu ponto de que hoje o Ministério Público e o Judiciário não gostam do Bolsonaro, não estão ao lado do Bolsonaro, apenas toleram Bolsonaro no poder. E essa tolerância acaba quando ele não tiver mais a caneta na mão. Aí, meu amigo, a lei vai cantar. E a lei vai cantar na sua forma mais dura. A lei, e aí, meu amigo, aí o negócio vai ficar feio. Eu tenho certeza absoluta, absoluta, podem me cobrar disso no futuro, que Bolsonaro é do Palácio do Planalto pra cadeia. É do Palácio do Planalto pra virar réu, a tomar mandado de prisão. É do Palácio do Planalto direto pra Bangu. Mas direto, mas sem fazer escala. Ele vai de tobogã. Direto. Vocês podem ter certeza disso. Pode ter certeza disso que o poder do Bolsonaro na presidência da República pode intimidar hoje. Mas amanhã, seja por impeachment, seja por derrota na urna, Bolsonaro perde o foro, Bolsonaro perde o poder e aí não intimida mais ninguém. E não vai ter mais nenhuma blindagem para se proteger de todos os crimes. E para você que vendo a situação do país como tá hoje, que vendo a quebradeira como tá hoje, que vendo as mortes como tá hoje, quer ver justiça, pode ter certeza, me cobre. No futuro, que essa justiça vai chegar.